Eu sou a Carol da Korean Magazine e a gente tá aqui em São Paulo, no bairro do Bom Retiro. Tô super quente, como vocês podem ver. Mas hoje é a inauguração do Snowfall aqui no Bom Retiro. Então vai nevar em São Paulo. Então vem com a gente conferir como é que ficou legal a loja, o sorvete, é uma delícia. E já tem fila, como vocês podem ver. Vem com a gente. We'll be right back.